aí, pessoal. Chegando aqui no terreno do meu pai aqui, no sítio. Olha quem tá solto ali, ó. Acabou saindo, foi, pai? Olha aí, galera. Essa aí é a porca parida. Vou mostrar pra vocês ali mais de perto ali. A segurança. Olha o leitãozinho ali, galera. Hoje resolvi vir aqui no sítio do meu pai. Fica bem perto do meu. Der muito, dá uns 400 metros de distância. Olha como ele tá ali, ó. Aí resolvi vir mostrar pra vocês aqui um pouco do sítio dele, pessoal. Aqui é os plantios dele. Mostrar pra vocês ali a criação de porco do meu irmão. Aqui é uma galinha presa também. Olha aí, galera, ó. Vou ajudar aqui, galera. Saíram tudo. Olha aí, galera. Bora ajudar aqui a botar pra dentro. Eu acho que tem um solto pra ali, pai. Mostra pra vocês aqui, galera. Aqui é meu pai. Olha aí, galera. Muito linda a criação aqui, galera. Porca muito grande, galera. Ó. Vai ter um solto ali ainda. Vem, eu vou ajudar. Vou por aqui. Já que eu volto aí, galera. Só ajudar a botar ele pra dentro aqui. Olha aí, galera. Já botamos o último pra dentro. Agora eu vou mostrar pra vocês mais de perto aqui direitinho. Olha aí, galera. O som bonito. Esse leitão tem menos de mês. Uma porca muito bonita. Primeira cria. Que meu irmão fez um sistema aqui. Onde ele coloca comida. E só os leitões podem estar entrando. Galera. A portinha ali do outro lado. Aqui tem mais. Olha aí, galera. Meu pai ainda não colocou comida pra eles agora, tá? Aí olha como eles ficam aí, ó. Olha aí, galera. Aqui tem o barrão. Mais uma leitor aqui. Já tá os isso. Muito grande, galera. Agora eu vou estar ali mostrando um pouco do sítio para vocês. Levando lá no açude também. Mostrando ele colocando a ração para os bichos. Essas são as maravilhas aqui do sítio, galera. Olha que bonito, galera. Que ele sempre zela bem, gosta de estar limpando. Vou mostrar para vocês aqui os coqueiros. Olha a altura dos coqueiros botando aí, galera. Muito baixinho, ó. Bem carregado. Olha aí, galera. Olha a altura aí. A gente vai estar indo ali no açude. Eu acho que ele já foi na frente. Aqui é o milho que ele coloca para secar. Depois está colocando para os porcos também. Logo aqui já tem um açude, mas
Esse açude aqui, ele ainda não colocou peixe. Aí a gente vai estar indo ali no outro açude, onde tem os peixes. Chegando lá, eu vou estar mostrando mais para vocês, galera. Olha aí, galera. Enquanto tá filmando ali os porcos, meu pai veio na frente aqui. E olha ali, galera, ó. Já tá com um visgado ali, ó. Tá, o bicho quer tomar minha mão, viu? Pode puxar a linha mesmo, pai, sem tá enrolando não, aí. Quase errado foi minha mão, rapaz. Rapaz, o bicho é bruto. Ó, já tá pro outro lado ali, galera. Agora ele vem. Esse é grande. Tem que enrolar na mão, senão ele... Olha. Deixa eu ver como é que... Assim você faz ele estar de jeito. Tá chegando. Olha aí, galera, aqui é o... É o chefe da maiada. Olha aí. Viu? É meu pai, galera. Olha. Aqui o tamanho do novinho. O bicho é bruto. Pronto, chegou. Puxa o bicho pra fora aí, pai. Hein? Bota o bicho aí. Oi, galera, aqui é o... O velho ficou cansado. Olha o tamanho da criança. Pega com ele com jeito aí, pai. Pega ele e bota ele pra fora aí depois. Pra gente mostrar direitinho aqui o tamanho dele. Vamos botar. Olha aí, galera. Olha aí, galera. O tamanho do bicho aqui, ó. Olha o tamanho da criança aí. Eita, bicho famoso. Esse é bruto. Aqueles que ele pegou ainda agora, já tem uns 2 anos. Aí esse ano já botou mais. Tá aqui o viveiro. Ele liberou esse 2 dias. Aqui, ó. Será aqui, ó. Agora ele tá colocando ração aqui pros pequenos, galera. Já o outro vem pra aí, o outro 2. Olha aí. Agora estão começando a chegar. De volta aqui no sítio, galera. Já fomos ali no açude ali, agarramos uns tambaqui. Vou mostrar um pouco aqui da plantação do meu pai. E como vocês sabem, galera, e venho falando em outros vídeos, a gente não tá podendo fazer aqueles vídeos que a gente gosta de fazer na mata. Ainda tá chovendo muito aqui na minha região. Próxima semana, provavelmente a gente já volta a tá na aventura, galera. Mas enquanto isso, para o canal não ficar parado, resolvi vir aqui mostrar esse trabalho aqui para vocês. Essas maravilhas aqui do sítio, galera. E aproveitando também, quero estar mandando um abraço aí para um filho de uma amiga nossa. Seu filho acompanha muito nosso trabalho. Pediu que a gente pudesse estar mandando um abraço para ele. E quero aí estar mandando esse abraço para o Pedro, filho da nossa amiga do cantinho Sonhar Nunca Desistir. Olha aí, galera. Muita laranja. Isso aí, Pedro. Um abraço para você. E para todos que acompanham nosso trabalho também. Muito obrigado aí
pela força, pelo carinho, por sempre estar acompanhando o nosso trabalho. Fiquem todos com Deus e até a próxima, galera. Valeu!